cego aí, irmão? Não, é minha mente, pô. Tá carregando ainda, eu não vi nada, nem o chão. Pô, viu nada? Quase me atropela aí, passou em cima do meu pé, velho. Desculpa aí, mano. Pô, agora o meu pé vai ficar como? Vai ficar inchado, né, mano? Passou em cima com essa roda aí, caralho. Ah, mano, quer o dinheiro aí pro remédio? Pô, é bom e dinheiro, né, mano? Pô, os caras tão cobrando caro pra caralho no remédio, velho. Qualquer 200 mil aí já ajuda nós. Pô, é isso aí mesmo que você tá querendo fazer. Vai querer dar mamada, porra? Tá querendo dar mamada, cara? Oxi, oxi. Oxi. Falta aí, Não, só dinheiro na mão, irmão, só dinheiro na mão. Ah, nossa, eu nem tenho, velho. Porra, vai lá no banquinho aqui do lado, depois volta aí, mano. Rapidão, de boa, de boa. Placa 31HS, demorou, irmão. Esperando aí. Vou lá, pegar. Demorou. Fala, pessoal, começando mais um vídeo com vocês. Já deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho. É o seguinte, mano. Chamei o mecânico porque olha só como é que tá meu carro, né, tio? Meu carrinho, já mudei de roupa também, né? Meu carrinho tá aqui, todo quebrado, sendo fumacinha. A gente vai fazer uma parada hoje diferente, mano. Provavelmente hoje ou no vídeo, no próximo vídeo, a gente vai retomar a favela. Falei? Esse carro aí. Qual carro? Esse carro aí, pô. Carro é meu. Brabão, hein? Valeu, valeu. Deixa o mecânico vir aqui, mano. O mecânico vai chegar e vai dar uma mexidinha no carro. O que aconteceu com ele? Na verdade, o carro tava inteiro, só tava fumaçando. Você fez merda, né? Quem fez merda? Quem fez merda, né? E aí, irmão, tranquilo? Carrão, hein, irmão. O cara aqui, ele sem querer me atropelou. Valeu, valeu, irmão. Dá pra comprar um medicamento agora que tá sem valeu. Grana. Valeu, qualquer coisa, só chamar ele. É nóis, é na bela o carro, irmão. Cara, é carrão da porra, mano. O carro do cara é top, tio. O bigodinho de trouxa do caralho, mano. Ah, isso daqui é estilo, pô. Porra. Caralho, quem é o P1 aqui? Não, o P1 sou eu, mas o trouxa que quebrou meu carro foi esse cara aqui, mano. Mas tá de boa. Nossa senhora, velho. O carro tava inteiro até agora, deixa o mecânico chegar aí que você vai pagar essa porra. Eu nem quebrei, mano. Oi, irmão de rosa. Isso aí é algum clube de rosinha, vocês, mano? Oi? É o clube das rosinhas, você, mano? É, exatamente, das rosinhas. Gostou, gostou? Maneiro, maneiro essa roupa aí, tio. Você trabalha assim, mano, de rosa? Coisa da rosa. Tu é Google pode Boy, crer, assim. Pode crer. Ah, a cor é secundária, tá ligado? Google a primeira cor. Fica Google Boy mesmo esse moleque. É, pode crer, Google trouxa Boy, é assim mesmo. Olha o cego aí. Esse cabaço aqui. Esse cabaço aqui. Sou cego. Ah, esse cabaço ele é cego. Ele é ceguinho, cuidado aí, cuidado aí, mano. Eu sou cego. Trouxa do caralho. Mano, cadê esse mecânico da grama que não chega, velho? Cego. Ô, rumba, dentro da minha moto aí, caralho. Porra, velho. Calma aí. Eita porra! Eita caralho, cuidado aí, isso. Mano! Não fez isso não. Ô, cuidado aí, moto. Cuidado aí. Nossa, você é sortudo que eu não consigo dar soco. Ah, o mecânico chegou, Meu Deus do céu, velho. Caralho. Deixa o meu carro aí, porra. O carro tá andando bem não. Valeu, mecânico, tranquilo? E aí? Consegue dar uma mexida nesse poçante aqui, mano? Esse aqui? É, esse aqui. Que deu aí? Rapaz, o problema é que ele tá fumaçando no motor aí, velho. Deixa eu abrir pra você aqui. Esse carro é de papel, eu abri aqui, senhor. Tá suave. Ô, mecânico, é carro de papel, pô. Aí, ó. Nossa senhora, esse motor aí tá maravilhoso. Tá fumaçando aí, se consegue dar uma consertada pra nós, é bom, essa, mano. Não, é, vai pra lá. Vou dar uma olhada. Ele é novo, tá ligado? Comprei ele a 0 km, mano. Esse carro aí não tá fumaçando aí, tá fumando, pô. Cala a boca aí. Para-choque aí, tá? A polícia chegando aí, a polícia chegando aí, a polícia aí. O papel, papelzinho. Polícia chegando aí, a polícia aí, a polícia aí, aí, aí. Esse daí tá gordo, viu? Ih, tomou no retão, fi! Tomou-lhe um retão, trouxa! Tomou-lhe um retão! Pô, Chevette é bonito esse. Chevette é bonito, velho. Ruim é o motorista que quebrou aí, velho. Tá de boa. Aí não, aí não. Rapaz, tá muito quente aí embaixo não, mano? Você mexer aí? Tá não, pô, tá não. O cara já é acostumado, né? Você tá acostumado com coisa quente na cara, é foda isso aí, tio. Temperatura tá alta aí, mano. Essas ideias aí. Ué, o motor tá quente, eu só tô falando isso, pô. Oxi, cada um pensa no que quer, mano. Só falar a parada correta. Mas, doutor, esse carro aí, se eu turbinar ele todo, ele fica muito rápido? Então, não sei não. Ele não tá querendo botar um motor de Panamera nele, dá não? Ah, pô, entendi. Fica brabo. Tá ligado? O motorzinho de Panamera é safe, velho. Se colar lá na mecânica dá. Caralho, o cara é mecânico aí, mano? Tá soldando aí? Caralho, o cara tá abusando aí. Tá metendo louco, hein, porra. Tá estragando o carro aí, vou pegar a faca. Porra, vou ter que chamar a polícia aqui, deixa eu ver aqui, mano. Caralho. Chama Tá de boa então, não encosta não, caralho.
Mas tem que pagar o conserto aí, pô. Eita, porra! Esse aí deve ser exercício novo, exercício novo, exercício novo. Ô mecânico, ah, sim, assim. Foi mal. Essa é a temperatura, já bateu no cérebro dele, já tá metendo louco. Isso, mano. Ele vai consertar ali que tá bem amassada. Tentar colar esse para-choque aqui. Tenta aí, mano. Que situação, viu? Doutor, só pode ficar mais caro que o carro, conserta aí. Ah, tá tranquilo. Dá quentão. Uma linguiça ali, viu? Dá quentão pra consertar? Aham. Aí sim, porra. Tô falando que esses mecânicos tá roubando o café. Quentão não é o preço do carro aí, pô? Um dia eu vou ter uma mecânica, mano. Vou começar a cobrar uns 50 mil cada carro, velho. Tá ligado? Pô, ainda aí tá barato só, ainda. Aí só eu vou consertar meu carro. Ainda tá barato. Não, mas tipo assim, igual esse aí, tá ligado? Mil, igual esse daí, ó. Só o fumacinho é uns 4.500 assim, tá ligado? É o motor. O preço do carro, né? Ué, mano. Tem que levar o carro a sério, tá ligado, tio? O carro é carro, mano. Já viu um motor de 500 conto? Eu não sei nem como é que tá conseguindo por 500 conto, tio. Eu não vou reclamar, tá ligado? Que eu vou pagar só 500, só safe. Ah, mas reparar, mano, aí é outro nível. Aí, pô. Cara, esse, hein, mano. Pô, ficou chuco. O cara é bom, hein. Vou te passar a grana aqui, mano. Quentão, né? É. Poxa, é muito bonito. Fingi que o cara passou por cima do meu pé, ele me deu R$1.000, te dei 500. Tô com lucro de 500, tá safe. Bom trabalho pro senhor aí, velho. Vambora. Tô tranquilo, não. Um dia eu vou dar um carro desse. Essa lata, velho. Carro aí, esse carro aqui, mano, pode ser seu, filho. 150 mil, 150 mil é seu agora, velho. 150 mil é seu, filho. Tá baratinho ainda, viu? Promoção, cara. Tô te dando um papo. Não tem desconto pro amigo, não? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, mas eu acho que eu dormi nesse carro. Cuidado aí, mano. Caramba, mano. Cuidado com. Esse carro aí cabe quanto? Que isso, trancou o carro. Deixa eu ver. Ih, esse carro tá todo tunado, mano. Que quebrou meu carro aí, mano? Ai, mano, é o cara lá da frente, ó. Qual é, mano? Sai, desencoda o carro aí, velho. Acabei de consertar, calma aí. Tá todo tunado. Provavelmente o mínimo que eu faço pra você é 80 mil, velho. Não cai não, cara. 80 mil foda, tá baratinho, irmão. Promoção, tá barato, pega. Deixa eu ver aqui só se o carro tá bom. Só um segundo. Calma aí. Sai da frente aí, cego. Vai lá. Cego o caralho. Como é que cego do caralho, tio? Deixa eu ver se o carro tá bom, guys. Calma aí. Tá bom, fio. O carrinho ficou bom, fio. Guys, eu tô com uma ideia boa pra gente ir lá na favela. Pra gente ver, definir por onde a gente vai entrar, tá ligado? Nem se a polícia passou na hora, velho. Pra ver por onde a gente vai definir pra gente retomar aquela favela, tá ligado? Então eu tenho uma ideia boa. Tá eu, o BH, tá o trouxa do Red Bull. E tem mais um ali, se eu não me engano. Então em quatro. Eita, porra, tá tendo assalto aqui, velho. Eita, caralho, tá tendo assalto aqui, mano. Oxi. Sai daqui, tiozão. Os caras negociando ali. Tem nada não, sua polícia. É lá a parada, tio. Aí. Caralho, mano. Já era, enquadrou. Aproveitar agora. Vou falar com os caras ali, calma aí. Alô, vocês estão me ouvindo? Faz o seguinte. Vai lá pra garagem. Tá ligado a garagem primária aqui? Na lado esquerdo tem uma garagemzinha, tá ligado? Aquela. Que não é garagem, mas é uma garagem, tá ligado? Entendeu, porra? Opa, você falou o quê? Troca de roupa onde vocês estão trocando? DP. Da antiga DP. Tá bem que eu tô indo aí, então. Então, parada o seguinte, tô com um plano em massa, hein, mano. Já que a gente vai ter que retomar a favela lá, tá ligado? Era bom quatro pessoas, mano. Eu tava andando de carro ali e me deparei, mano, com lixeiro, mano. E que tal a gente pegar um trampo lá do lixeiro lá, botar a roupa certinho e passar lá dentro da favela limpando o local lá, mano. Só fingindo, tá ligado? E aí a gente dá uma olhada, ver se tem polícia lá dentro. Se não tiver, a gente vê o melhor local pra gente entrar, mano, tá ligado? Pra definir logo isso aí. Dá boa. Bora dá fazer boa, aí? Bora. Mas cadê o trouxa do mal? Não tá aí não? Não, mas em três que é certo. Um motorista e dois atrás de pendurado. Então, mas podia ter um mais um comigo, né? Mas tá de boa. Dá pra ir, pô. Não, mas quem vai ser o motorista aí? Eu não vou motorista vai não. Vai de motorista. Nada disso, tio. Eu vou atrás me pendurando, viu? Eu gosto de ficar sempre atrás, mano. Quem é que vai eu motorista? Eu vou de motorista. Demorou. Esse aí é o garoto, vambora. Vambora, guys. Ele... caralho, inocente da porra. Mas lá tem a roupa, não? O mecânico lá tem roupa, não tem? No local? Acho que tem. Mecânico não, porra, o lixeiro. Onde que é o lixeiro? Então. Vai lá no lixeiro. Ah, vou ler isso. Lixeiro? É, lá no lixeiro, lá no lixo, lá no emprego de lixo. Ah, eu não sou lixo não, mano.
Oh, meu Deus do céu. Isso é um lixo de porra de lixo. Isso é pior do que o lixo que tem lá, moleque. Vamos logo pra lá. Pô, não, pô. Não sou nada de lixo, não. Calma aí, tem no ar. Vambora, vambora, guys. Vambora lá no lixão. É o quê? Pode ir, eu vou pro lixão. Você sabe onde que é, né? Sim, eu já vou indo lá, já pego o caminhão e a gente já vai fazer a parada, calma. Ah, tem uma roupinha de lixeiro lá, bicho. Lá tem, pô, é lógico, todo mundo tá de lixeiro, eu sempre vejo. Pendurado, viu? É, eu vou pendurado atrás, porque alguém vai dar, os dois vão na frente. Qual é o BH? Vou fingindo que eu vou pegando o lixo, quer dizer, eu vou pegando o lixo, vou dando a limpada na cidade, né? Ou me autopunir, tá ligado? Por fazer coisas erradas, então eu vou limpar a cidade pra poder limpar minha ficha, tá ligado, mano? Então é isso aí, tá, porra, tá metendo louco aí, caralho. Referência minha, seu trouxa do caralho. Tô com garupa na minha moto. Agora aqui. Pô, lixeiro. Tô chegando aqui no lixo. Eu te busco o teu, deixa o café aqui, te busco o teu, demorou? Ô, oh, foda é deixar meu carro aqui e os trouxas vim pegar meu Chevetão. Né, velho? Vai querer roubar essa lata velha. Coitado, isso aqui é relíquia, mano. Vale bilhões de dólares, velho. Tô na China. Vou deixar bem aqui, ó. Bora, vambora, vambora. Vamos pegar aqui o caminhão e vamos vazar, guys. Vamos deixar pronto já, tio. Não tem esse negócio de enrolação, não. Quem enrola, enrola tudo, tá ligado? É linha, rola carretel, tá ligado, mano? Como que pega a roupa do lixeiro mesmo? Deixa eu falar uma palavra pra vocês aqui antes. Dentro do BH, chega aqui. Hein, faz o seguinte. Vou falar com o tio. Dá uma mamada, seus trouxa. Cadê? Pega o caminhão, vai. Pega o caminhão aí. Vai, pega o caminhão aí, garoto. Caralho, onde que pega a roupa, mano? Onde que pega o trampo? É aqui, será, mano? Dá uma mamada, café, golpe do estado, café, golpe do estado. Moleque, se você... Não, você tá com essa parada aí, pode, esse canivete? Ah, eu tô andando de canivete, meu filho. A gente tá cortando lixo, não, né? Mete o doido, mano, a gente vai entrar na favela, vai dar ruim isso aí, velho. Não, meu filho, a gente tá cortando essa sacola de lixo pra conferir esse caco de vidro dentro, pô. Meu pai do céu, então demorou, vamos ver se vai colar. Como que eu pego emprego aqui, tio? Eu também não sei, mano, você que é o cara, pô, que deveria saber. Ah, é, vou olhar aqui, calma aí. Não, pô, não precisa pegar o emprego, não. É só ir com o caminhão. É só ir com o caminhão, pô. Tá, mas aí que tá, mano. Ah, é aqui, café. É aqui, ô burro. Da onde? Ih, calma aí. Não, aqui é com o caminhão. Calma aí, vamos procurar aqui, aí. Vamos procurar aqui. Você precisa estar. Você precisa estar dentro, bora. Então vai. Não. Bora trocar de roupa, calma aí. Mas é onde que pega a roupa, merda? É isso que eu tô querendo. Deixa eu pegar o que tá dentro do meu carro aqui, calma aí. Aí, ô, lixeira aí, tio. Eu vou botar a parada, eu vou botar um negócio na cara, mano, pra ninguém ver meu bigode, velho. Bora. Cadê você, ô idiota? Ô, tem que andar sim, tá ligado? Por que você não veio pra cá logo? Porque eu vou a pé. Você não tem carro não, moleque lixo? Não vai passar aí. Vocês falaram que ia passar aqui pra me buscar, velho. Meu Deus, vai buscar o cara de moto, mano. Vai caminhando pra eu voltar aqui, pra ele pegar serviço. Deixa que eu busco lá de moto. Meu Deus do céu, os caras burros, mano. Meu Deus, é por isso que a gente perdeu a favela, mano. Só tem cabaço nesse lugar, mano. Esse moleque lixo. Fica na esquina aí, fica na esquina. Já volto, calma aí. Caralho, esse cabelo seu, mano. Você não quer ser jogado aí dentro logo do caminhão, não? E atrás, logo? Primeiro lixo já, logo? Tá lascado, bicho. É o primeiro lixo já, você joga lá dentro, lá. Não, sai fora, pô. Vai lá, filho. Eu vou ficar aqui atrás. Vai lá pro motor. Caralho, queria ir com aqui, mano. Bora, vai. Marca a rota aí que nós vamos fazer. Eu gosto de ficar sempre atrás. Vai lá, tio. Eu também gosto de ficar atrás. Vambora. Ê, caralho, calma aí. Como é que a gente vai? Calma aí, tem que começar o serviço. Calma aí, moleque burro. A gente tem que começar o serviço. Aí, tem que pegar o serviço. Cuidado eu aqui atrás. Mano, cuidado comigo aqui atrás, filho. Aí, peguei meu. Aê, todo mundo pegou. Bora. Vai. Fala no rádio pra gente ouvir, burro. Se ele estiver falando muito, eu vou voltar de ré, vou baixar o seis. Moleque, vai. Ô BH, segura firme isso, BH. Segura. BH não, ô. Tá de boa. Tô segurando aqui, pô. Tô segurando. Segura aí, tio. Vambora, guys. Segura na perna. Caralho, onde que tá indo? Ô seu trouxa, a gente tem que ir pra favela, tá? Não sei onde você tá indo, não. Vou pra favela, pô, calma. Não, tá indo pra favela. Passar. E para de ficar fazendo drift, você não tá com. Seu carro de 3 dias, não. Acabar morrer aí, tio. Carro de 3 dias é foda. Sem mamar. Ah! Meu Deus do céu, onde você jogou, mano? Que bicho burro, mano. Falei pra segurar, ele falou que tava. Você me derrubou aí,
apertaram o botão aí, velho. Apertaram o botão nada, você que foi burro aí, que não segurou. Velho, isso tem que botar o cinto aqui. É, eu falei, segura firme, eu tô. Ah, eu sabia que tinha que botar o cintozinho aqui. Não é cinto, é segurar mais firme, mano. Esqueci que tá pra segurar firme já, pô. É. Segurar no ferro, ele entende, pô. Tava tendo uma lojinha aqui, velho. Os caras já ganhou ou perdeu, sei lá, véio. Mas eu sei que um ganhou e outro perdeu, você sabe, né? Sai da rua, se ficar na rua eu vou jogar vocês aqui dentro, hein? Vamos tacar o carro do lixo. Quem que tá na rua, moleque? Os caras tão na calçada, seu bicho burro. Moleque lixo, velho. Aí, parei, pra não pegar lixo. Vou pegar lixo, parei. Tio. Para, porra! Pra para parar, moleque burro! Para ali na frente, seu burro. Meu Deus do céu, velho. Pega o lixo, pega o lixo. Vai vindo aí, caminhão. Pode ficar parado, não. Vambora, mano. Só fingir aqui, guys, que a gente tá pegando lixo, velho. Ué, mas era pra eu tá pegando, tio. Não tô conseguindo. Aqui, peguei. Vambora. Vem, pô. Eu vou ficar correndo com lixo, moleque lixo. Vem, seu lixo. Você tem que avançar com o caminhão, velho. Os caras vêm correndo atrás, você nunca. Ah, beleza. Porra. Aí. Pronto. Eita, caralho, que saco é esse? Calma. Aê, caralho, pronto. Porra, ganhei 127, ganhei 124 reais, fi. Porra, na vida real, se fosse assim, lixeiro tava de Ferrari. Vambora. Vai lá, mano, já cansei, na primeira aí, o resto vocês levam. Bora. Segura firme, vai. Quanto mais lixo entrega, eu tô ganhando. Tá safe, né, mano? Acho que quem trabalha lixeiro durante o dia que pega uma Ferrari. Mano, eu vou ir lá no hospital, vou ficar limpando o hospital, vou pedir um trocado pro dono do hospital. É, um dia a gente chega na favela, um dia a gente chega lá. Ah, nós tá indo, pô. Eu chego lá. Vocês estão segurando no cano aí atrás firme, né? Tô. Cuidado, senão vai cair. É, realmente, tô segurando no cano atrás firme, que é... Você tá ligado quem tá atrás aqui, né? É, eu tô segurando no cano aqui. É. Quem tá atrás tá segurando o cano, agora quem tá na frente eu não sei não, vi. Quebrar o cano, né? É, né? Tudo tranquilo. O BH é tão inteligente que atrás dele eu sou um jumento. Vambora, guys. Voltamos, entramos na favela aqui de lixeiro, pá. Oi, vai me derrubar aqui, cabra. Calma aí, irmão. Sacanagem, pô. Para o caminhão aí pra gente limpar aqui o local, para o caminhão aí, idiota. Para o caminhão aí, pô. Aí vai te pegar. Vou pegar e quebrar aquele cara lá. Não tem lixo aqui, vai lá pra frente. Dando devagarzinho. Parece que a favela aqui tá limpa, vai avançando. Cuidado aí. Pega ele aí, pô. Para aqui. Aqui tem. Para. Aí. Explodir, hein? Vambora. É, esse lugar aqui é bem tenso, guys. Tem que ser sério aqui, tipo. Cuidado aí, porra. Esse lugar aqui é tenso, mano. Vambora. Quanto é que a gente vai pensando? Como é que a gente vai voltar aqui? Que esses caras vão ficar num lugar muito louco. Enquadrando, é vontade de sentar o tiro. Meu Deus do céu, a polícia tá aqui, mano. A polícia tá aqui. Tá dando dinheirinho bom, hein? Trabalhar de lixeiro, sim, bicho. Sim. A polícia tá aqui dentro? Ah, ali na frente abordando o cara ali, ó. Meu Deus do céu, a polícia tá ali abordando, mano. Tem que mandar. Vambora. Vai logo, tio. Vai lá pra frente, idiota. Deixa eu ficar aqui, vai. Meu pai do céu, velho, olha a polícia aqui, mano. Tô safe. Aí, ó. Oh! Pera aí, pera o caminhão. Ô, oh, você bateu na viatura, mano. Bora, meu irmão. Você bateu na viatura, caralho. Cuidado aí. Bora. Mas espera. Vai deixar eu entrar no caminhão, não? Meu Deus, olha os policiais dando a dura aqui, velho. Tem lixo pra caramba. Bom trabalho aí, senhores. Bom trabalho. Tá, tem um monte aqui na viatura. Aqui tem dois. Ih, não, botou dois lixos? Aqui, ó. P1 e P2 aqui. Ah, sim. Vamos limpar. Trabalho aí. A gente tá pegando lixo mesmo, sabe? Ah, não, maravilha. Achei que era. Bom trabalho aí, senhores. A gente é casado. Não, maravilha. É tudo casado aqui. Acho que mais pra frente ali tem. Senhores, são a salvação nossa aí, doutor. Bom trabalho. Seus trouxa do caralho. Salvação caceta, mano. Deixa eu ver aqui. Se tem lixo aqui atrás aqui. Vamos. Lixo aqui. Bora. Espera aí, porra. A polícia passou pra lá e pra cá.
Tem um policial correndo lá embaixo. Mano, tá foda aqui, velho. Tem muita polícia, mano. Você é louco, velho. Não, tem muita polícia, velho. Você tá ficando doido. Vai. Olha o lixo aí, ó. Ele quer pegar, ué? Lixo aqui não. É, quer pegar o lixo? Vamos pegar o lixo aqui, guys. Meu Deus, mano. A polícia tá metendo louco aí, tio. Tá. Mano, vocês viram que elas ficam bem aqui no meio, tá ligado? Essa informação é boa. Mas elas ficam pra lá e pra cá, ficar a pé a paisana, tá ligado? Elas estão. Vai lá que eu tô olhando aqui. Pra lá e pra cá, mano. Pega as armas, não. Vocês vão fazendo o quê? Esse mongol tá querendo pegar as armas lá, bicho. Se você encostar nelas, você vai tomar. Tira a mão. Vambora, vambora. Vai logo, vai logo. Meio cabaço. Gente ali na frente, ele entrando lá dentro. De boa. Ah, podia ter lixo lá dentro. Tinha lixo lá dentro. Tinha lixo lá dentro, pô. O que tem, mano? Tem nada de errado que a gente tá fazendo. Tem não, vocês são tudo errado. Ô, se nós pegarmos. Pera aí, que idiota corre, aqui corre, ficou. Corre. O que, mano? Olha as ideias desse cara, velho. Vai correndo, pô, bora. Vambora. Cadê? Não tem nenhum lixo, mano. Nossa, a favela é limpa, hein, mano. Não tem um lixo aqui dentro, velho. A gente vai entrar por trás, velho. Acho que a gente vai entrar pela esquerda ali, velho. Mas a esquerda é muito aberta. Desgrama. Tá doido, a polícia tá metendo um quadradão ali, mano. Cadê? Eu tô olhando todos os lados aqui, guys. Vê se não tem polícia em algum lugar já preparado, tá ligado? Mais devagar aí. Mais devagar. Fizer garimpo, pra fizer treinado pra correr, bora. Corre, seu garimpo, corre. Tá louco. Mano, que lixo do caralho. É mais devagar. Fizer garimpo, você tem que correr. Para o carro, sou lixo. Nossa, eu vou dar-lhe um soco nesse moleque, velho. Esse mamadu do caralho, vambora. Poxa, vocês é garimpo, pô, vocês tem que correr, ué. Tem que correr. Vambora. Outra... Dá a volta e vão entrar na outra rua lá. Vai. Na outra rua da favela. Esse caminhão aqui pode andar quanto por hora aqui? Ah, anda devagar, né? Porra, anda normal. Você tá achando que você tá num rally, caralho? Tava dormindo. Caralho, mano, você viu ali, mano? Tinha dois carrão. Os caras abordando todo carrão, mundo. Abordando todo morador ali, de paz. Oi, na área aí, vozão. Se vocês precisarem de alguma coisa, eu tô por aqui pela cidade. Tá. Fala! Vem cá. Subi por aqui, esquisito. Olha, nesse telhado aqui, olha. Dá pra você ir andar em todas as casas, ó. Aqui, ó. Tô ligado. Vem cá, dá uma olhada aqui. Mas que eu vou fazer lá em cima? Eu sou lixeiro, não sou. Eletricista, não, moleque lixo. Volta aqui logo! Caralho, a gente é lixeiro, porra. Tem acesso a todas as lajes. Vem logo pra cá, desgrama! Se a polícia ver a gente subindo aí, ela vai saber, o bicho. Parece que é burro, mano. Não pensa não, esses caras, velho. Tá nervosinho, pô, no mamu hoje. Você vai tomar ali uma rebaixada. Vai logo. Vai logo, o cabelo de cupim. Vai aonde, querido? Continua aí, vai devagar aí. A parada é olhar. Essa casa amarela aqui, olha ela. Também, tem acesso bom ela. Olha essa casa rosa aqui do lado também. Dá pra acessar pela casa amarela. Sim. Essa casa rosa aqui do meio, ó. Esse montezinho aqui do meio, sim, ó. Também. Se tivesse muitos lugares, muitas ela, possibilidades, muitas dicas, muitas felicidades. Agora. Bora então, pode ir embora? Vai devagar, mas vai. É, ela não tá agora mais aqui dentro, né? Mais lixo aí. Ixi, tem carro. Olha o lixo. Lixo aí do lado, ó. Vai pegar. Tem dois caras ali. Os dois olheiros ali, mano. É, guys, a gente conseguiu olhar, pegar uma informação aqui. Tá tendo polícia aqui dentro da favela, mamãe. O que a gente vai fazer? A gente tem que pegar armamento daqui e levar pra fora pra depois a gente entrar, tá ligado? Porque nossas armas estão tudo aqui dentro, mano. Então a gente tem que verificar se a polícia fica muito tempo aqui. Ela não fica, ó, os caras olhando lá em cima, tá ligado? E os olheiros vão poder ajudar nós também nessa parada pra gente retirar ali os negócios. Vambora. Deu pra pegar a informação que eles vêm, passam e vão embora, não fica aqui dentro. Essa info é boa. Porque dá pra gente fazer uma dessa e já pegar os armamentos e sair daqui de dentro. Tipo, vem um caminhão de lixo que fica entrado aqui, o cara fica, tipo, disputando ele e um pega a arma lá, tá ligado? Qualquer coisa a gente fecha a rua com o caminhão de lixo. Pegando o lixo, tá ligado? A gente fecha a rua com o caminhão de lixo. Não, sabe, a gente não fecha a rua, não. A gente fecha saber onde tem aquelas estradinhas. Ô, BH, eu consegui terminar sua música. Isso, vai quebrando tudo, isso.
Eu consegui terminar sua música, BH. Fala aí, canta aí. Canta ela pra nós. O BH mamou, ele mamou eu. O Visão olhou, ele mamando eu. O BH mamou. Ah, essa batida estragou a música, mano. Que isso. Parece funk com forró, caralho. Funk com forró é de lascar, pô. Mano, quem derrubou minha moto? Aí é osso, aí é paia, mano. Ninguém tava aqui, pô. Deve ter sido mal lá, pô. Vambora, vambora, guys. Vambora, bagaço. Vamos sair aqui, já conseguimos pegar. Deixa eu pegar minha roupa de volta aqui, tá ligado, tio? Merda. Acho que alguém veio aqui e roubou minha roupa. Vou ter que ir lá na parada e botar... pegar minha roupa de volta, comprar outras novas, tá ligado? Não, tio. Vai ter que comprar roupa nova. Alguém bateu no meu carro, já quebrou a traseira. Meu Deus do céu. Tá doido, mano. Já quebraram o meu carro. Olha isso aqui, velho. A frente do meu carro, mano. Que isso, velho. Ah, não. Alguém veio aqui e quebrou meu carro de propósito, velho. Meu Deus do céu, velho. Caralho, deixa eu vazar, guy, daqui. Eu vou lá na loja de roupa e vamos ver o que a gente vai fazer agora, demorou? A gente já viu como é que tá a polícia lá, tá passando direto, tá dando enquadrada, velho. Então eu já volto aí, velho. Guys, é o seguinte, tá ligado aquela parada que a gente passou na favela? Então, um cara foi lá, ele aproveitou, passou a informação, ele pegou uma AK e duas G36 lá na parada, mano. Agora a gente tá indo se encontrar com ele pra gente poder colocar o carro em algum lugar. Que é? Você vai voar, pô. Não voar o quê, mano? Tô te seguindo aí, tio. Com a margem de segurança, tô te seguindo. Vocês trazer o caminhão pra cá e deixar o caminhão aqui. Aí quando a gente for retomar, a gente já vem por aqui. Calma, não sei nem onde foi o local que o cara tá, mano. Cuidado. Na casa aí, pode entrar. O cara tá perto da favela? Tá na moita por causa da minha moto. Meu Deus do céu, velho. Que é isso? Caralho. Vai reto, para de dar ré com essa moto, velho. O BH é só bagaço. Estamos chegando no local, guys. Tá chegando no local aqui. Meu Deus, nunca chega esse moço. Você tá pro caminho certo, pô? Que isso, você mano? Você tá chegando aqui, né? É, a gente tá chegando aqui. Vambora, vambora. Os caras trouxeram as armas pra essa casa. Aqui no fundo da casa. Meu Deus. Caralho. Que isso, tiozão. Caralho, já tô maladão de AK e os caras, tio. Você é doido. Ué, se chegar, nós temos que trocar, né, mano? Tô ligado, mas a gente tinha que ter pegado também agora na próxima leva colete, mano. Dá pra nós trazer também, é só ir devagar. Tá, mas calma aí, assim. Calma aí. Essas armas a gente tem que deixar em algum lugar, velho. Eu vou trazer meu caminhão aqui, pode ser? Vocês ficam aqui? Você é louco, porra, trazer caminhão aqui, moleque. Parece que não pensa. Não. Ué, caminhão de rali, mano. Não. Melhor ir pra garagem, guarda as paradas lá, tá ligado? E depois a gente dá um jeito. Ó. É, nós temos que levar pra garagem. Ora qual? Do norte? Na do norte, mano. Do norte. Do norte é safe, do norte é safe, do norte é safe, mano. A gente tá pertinho daqui do norte, mano. Vamos pro norte. Tem casa no norte? Não, mas no norte tem. Pega um caminhão. Caminhão que tá com ele aqui. A gente vai pra Grove aí que vai achar a polícia. É, Grove, vai ter muita polícia lá, velho. Todo mundo armado, tá ligado? Pro norte ali, tá ligado? Uhum. A gente bota no caminhão e pronto, guarda o caminhão já era, pô. Porque se a polícia vir, a gente vai ter que trocar, ou a gente perde tudo. Aham. Ô, esquisito, na minha moto aqui tem uma G36 e munição. Pega lá, tem arma aí sobrando pra mim? Caralho, nessa moto, como isso? Eu te dou essa daqui que eu vou pilotando. Mas é isso, pode vocês armados, eu vou te ter um qualquer coisa, vocês vão no carro. Calma aí, de quem é esse carro aí? Melhor deixar no carro, porra, calma aí, deixa no carro aqui. Deixa o esquisito de P1, qualquer coisa vocês armam. Coisa aí. Mas se a gente vai pra lá é melhor... Era melhor deixar na mão, porque nós já passava. Deixa tudo dentro desse carro aqui, chega lá, guarda o carro. Cadê o carro, mano? Nós pega tudo e depois nós pega e faz bagulho, né? Exato, deixa tudo aqui dentro, já dentro do carro. A gente leva lá pro local, guarda o carro e depois dá um jeito. Deixa tudo no carro aqui, ó. Vai lá, deixar no carro lá melhor. Tá aqui, então, peraí, tem munição aqui melhor. Porque até tu guardar lá, mano, vai dar um tempão. Fica um aqui só pro carro não coisar, tá ligado? Nós vamos buscar o resto. Não, mano, será que é arriscadão ir lá agora? Eu acho que se for em dois pessoas... Que vai dar, velho, meu ponto de vista vai dar ruim, mano. Porque os olheiros lá disseram que a gente tá passando lá direto, só que... Melhor guardar essas aí que a gente tá em vantagem, depois a gente vê isso aí depois. A gente vai... Deixa o carro aí e vamos embora. Deixa o carro, mas cadê esse idiota com essa AK na mão ainda? Tem que guardar, mano. Cadê no carro? Guarda no carro aí. Aí. Tranca aí agora. O problema é se alguém vir aqui passar lockpick e pegar essas armas. Ah, mano, se alguém chegar aqui, não. Se alguém chegar aqui, já é demais, já. Então, tu duvida? Eu não duvido. Eu também não duvido, não. Mas se o cara fazer isso, ele vai
tá ligado? Não dá, tá, vamos ver, vamos ver. Vou fazer o seguinte, calma aí. Eu vou fazer o seguinte, eu vou sozinho fazer um trajeto e vou ver se tá limpo. Vou falando no rádio, fica por aqui, fica por aqui. Deixa eu ir junto. Não, não, fica por aqui, você é o dono. E eles vão fitar demais, vão ver três pessoas. Eu não sei pra que três, aí eu só vou fazer um caminho rápido. Cara, é o seguinte, véi. Achamos o horário bom, mano, é agora que os caras têm que ir, tio. Eles vão passar por mim aqui, eu vou ter que despistar, tá ligado? Na garagem secundária, ô... É o quê? Na garagem secundária. Você já tá? Mano, é só você passar por mim, filho, eu tô te esperando no cruzamento. Já passei bem. Beleza, beleza, tô aqui parando igual um idiota. É claro, porque se eu falar, vai dar tempo também. Eu sei, eu achei que você era burro. Nossa, mas ainda bem que você não veio por aqui, tio. Esse cara parece que tem ouvido de tuberculoso, mano. Os caras estavam aqui na rua, você acredita? Troço feio da porra, velho. Já conseguiu guardar o carro? Negativo. Hã? Não, não. Sabe que não tem como ir por ali. Tá cheio de PM. Eu tô chegando na garagem do norte, vou guardar lá. Boa, boa, pode guardar, pode guardar. Guys, é o seguinte, a gente teve que dar esse migué, tá ligado? De falar que vai pra cá, mas vai pra lá. Por quê? Porque tem alguém que tá fazendo live. Você viu ali que eu falei que a gente ia pegar aqui, ó? E os caras do nada, tá ligado? Apareceu? Aí é osso, tá ligado, mano? Os caras do nada apareceu onde a gente falou que ia pra tá ido, velho. É foda, tem uns policial muito olhudo, velho. Mas os caras guardou. Conseguiu aí? Responde, conseguiu? Negativo, calma. Mas eu ainda acho que ele tá metendo louco pra mim. Porque eu acho que ele vai vir pra cá mesmo, mano. Tem que guardar na garagem. Ele ou é a polícia? É ele, é ele. Caralho, um dia você chega, mano. Eu tô te vendo. Vai logo. Meu Deus, é ele aqui, guys. Ele chegou aqui, ó. Ele enganou. E até eu sabia que ele ia vir pra cá, mano. Caralho, foi boa, foi boa. Foi a tática. É a tática que a gente tem que fazer assim, né, mano? Sempre tem um zoiudo, tá ligado? Ele vai guardar ali, de boa. Você guardou tudo no carro? O Vozão tá com os coletes, só pra avisar, tá? Quem? Quem? O Vozão tá com os coletes. Vozão, você tá com os coletes, Vozão? Tô com 5, tô indo pela trilha aqui, já tô chegando, mano. Demorou, demorou, só aguardar lá. É. Mas não, você não é burro, às vezes você é, tá ligado? Muitas vezes você é burro. Mas às vezes você não é, mas tá ligado. Mano, foi muito feio, cara. Foi muito feio, mano. Eu falei que eu tava no cruzamento, não apareceu a polícia, velho. Eu sabia, sabia que ia aparecer, mano. Sempre é, você é foda, foda. Mas tá safe, consigo guardar duas G36 e um AK, né? De boa, de boa. Depois a gente tem que ver como é que já vai fazer pegar o resto. 300 munição de casa, dá pra pegar, só que o problema é que o BH e o outro lá tá com o GoPro. Tô ligado, tô ligado. Vambora, galera, vou dar um cortezinho aqui e já volto com vocês. Oi? Mano. Tá ouvindo aí? Tô, prossigo, filho. Tá, tem um carro preto ali que tá meio que me fitando ali, mano. Um carro preto parado ali atrás, não sei se você viu ali atrás ali. Aquele roxo que eu tô olhando pelo retrovisor. É lá atrás, é. Se você der a ré ali, ele tá meio que na curvinha ali atrás. É um pretinho meio com. Rodo. Meio retrolado roxo. Paradinho. É, um negócio assim. Positivo, vamos tá ver ele. Tá meio estranho ali. Então. Valeu, valeu. Fala aí, filho. Já deu aquela caguetada. Aquele cara tá me fitando, mano. Já vi isso já, tio. Só quero ver quem que vai sair dentro daquele carro ali, tio. Vou ficar só olhando de boa. Tranquilinho, tá paradão ali, mano. E aí, porra, a ninja é sua, caralho. Vi você em cima da ninja, porra. Não, essa aqui é minha, mano. Eu perguntei daquela preta lá, mano. Mas aquilo lá é ninja? Ela é da. É Kawasaki, né? Ninja H2R, não é? Sei lá, achava que era essa aí. Essa aí é ninjona, porra. Essa aqui é também, mano. Pode ser. Aquela lá é sua, então, mano. Aquela lá não, aquela lá não é minha, não. Peguei emprestado. Ah, tá, de boa. É zica aquela moto lá. Sim, sim, vai, é rápido ela, hein. Diz que anda bem mais que essa aqui, mano. Pode crer, pode crer. Pega minha Ferrari ali, já vou. Opa, o cara é rico, mano. Ferrari. Andando de Ferrari assim, o cara é bom, né, filho? Caralho, mano. Essa aqui eu fiz em 362 vezes. Tá porra, hein? Dei até a minha mãe de entrada nela. Aí é foda, mano. Eita porra, que esse monte de cara caído aqui? Que isso, velho, esse monte de cara caído aqui, tio. Cai esse monte de cara caído aí, mano. Quem é? Então, mano, não sei. Tô pegando as coisas. Você tá pegando coisa aí? Tem nada, isso aqui. Um aqui tá vazio. Tem alguma coisa aí passando aí por trás. Tem alguma coisa passando aí por trás, hein? De botinha aqui, KTM. Cuidado, tinha um carro passando aí por trás. Eita, porra, um monte de cara caído ali, mano. Os caras tinham alguma coisa aí, mano, que você pegou? Ó, a moto. 1.200 passando aqui, ó. É essa moto aí, mano. Caralho, um monte de cara caído ali. Não entendi nada, tio. O que você tá fazendo com essa bicicleta velha aí? Ué, mano.
acha que eu fico andando igual um trouxa aí? Quero que ninguém saiba quem é eu, não. Mano, tinha arma, tinha remédio e 11 Red Bull. Tinha não, né? Você que tá em cima da laje? Exatamente. Será que foi alguém aí que estava roubando moto, ali? Tem moto aqui, bora roubar essa moto. Cara, os caras loucos, tá roubando os caras caídos ali no chão, velho. Uma H2R vale muito. Vambora, pô. Pega ela, tio. Tá destrancada? Trancada. Eu vou pegar a massa bíblica. Vai. Eu tô olhando aqui, vai. Vamos ficar andando de bike aqui, tá ligado, guys? Calma aí, vou ajudar os caras. Vale muito o quanto, velho? Eu acho que é uma porcentagem do valor e umas peças, tá ligado? Nossa, então vale bastante. 50 mil? Vai logo, tio. Oxi, cadê a moto? Você levou a moto? Não, é a outra que é no chão aí, ó, no cantinho. E cadê a outra que tava ali? Ele é a outra, mano. H2R era dele. Ai, tio. Vai dando tirão, H2R. Demorou, vai logo. Tem moto aqui. Trancada. Guys, vamos ver o que tá tendo aqui, guys. Calma aí. Eita, porra, um lugarzinho massa aqui. Eita, caralho. Aqui é o local que eu tenho que ficar, hein. Oxi. A moça vai entrar lá, mano. Vai dando um papo, velho. Quem é que vem aqui atender aqui? O cara tá querendo roubar aquele trouxa ali. Deixa eu perguntar a moça aqui, pô. Cara louco. Boa tarde. Oi, boa tarde. Tudo bem? Tranquilo. Quanto é que tá pra entrar aí hoje? A entrada é de graça. De graça aí hoje? Hoje é de graça. Tá cheia a casa hoje? Tá um pouco. Você quer ir lá? Não, vou esperar. Vai ver um pessoal. A gente vai entrar junto aí. Tranquilo, valeu pela informação. Imagina. Demorou, mano. A gente vai voltar aí, velho. Antes de acabar o vídeo, a gente vai voltar aqui. Calma aí, eu tenho que ver a parada ali daquela moto, se eles vão pegar ou não. Se não for pegar, eu tenho que resolver outra coisa, que é comprar as balas das armas. Tá faltando, tá ligado? Depois a gente volta aqui, mano. Cadê? Pegou? Tá, ô 50. Fala tu. Você tá onde? Tô aqui na Grove. Tá, mas tem alguma coisa aí na Grove? Tem, tipo assim, tem. Você tem alguma coisa? Vou mostrar as fitas aqui do bagulho também, onde é que é o local, tá ligado? Calma aí, só se a gente resolver a parada aqui e já volta aí, calma aí. A gente vai entrar aí. Suave, tranquilo. Deixa eu resolver aqui a parada aqui, guys, com os caras, calma aí. Qualquer bagulho passa a calma, eu tô aqui de boa aqui em casa aqui tomando um whiskyzinho. Demorou. Caralho, tomando uísque esse trouxa do caralho, velho. É foda, hein? Ó, o ladrãozinho chegou, ó. Já vai o outro ali tentar roubar a motinha, mano. Vou ficar aqui só de olho, tá ligado? Quando eu falar pra ele parar, mano, pior que quando começar não dá mais, filho. De boa, ele tá lá roubando a moto lá, mano, tá roubando. Pode ir, tá de boa, tá? Por enquanto tá tranquilo. Tá tranquilo, vai, Ana. Caraca, aquela moto é igual a minha, mano. Se der muito dinheiro, vai ser lucro, hein, tio. 50 mil? Ele tá pegando a moto, Tá de boa, não tem nada ainda, não. Vai na sorte. Caraca, aquela moto vai explodir com ele ali, tio. Pá. Tem um carro aproximando, vou tentar fechar ele, calma. Não deixa ele vir pra cá, não. Isso, entra aí, seu trouxa. Entra aí. Isso. Pode ir, né, de boa. Caraca, que demora é essa, porra? Meu Deus, mano, que demora pra roubar uma moto, tio. Faz uma ligaçãozinha direta, vai logo, velho. Pegou onde você deixou sua moto? Vou pegar ela e vou atrás de tu. Vamos ver, cadê? Vai lá nela. Vai, eu vou atrás de tu. Eu tô aqui. Vai. Pode pegar. Eu tenho que falar com os caras lá da... Pra gente vai levar a moto lá, calma. Vai indo na frente, você quer ir na frente? Manda mensagem, vai indo. No meio do caminho, se ele responder, eu falo. Mas calma, deixa eu chegar aí junto também, cara. Vambora. Os caras roubaram bonito ali, tio. Senhores. Opa, boa tarde. Tranquilo, o rapaz aqui tá. Moto, hein, por favor. Ah, tranquilo. O cara me atropelou ali, o rapaz tá me ajudando aqui. O rapaz tava pedindo ajuda para ele. Meu pai do céu, velho. Que atropelou ela aqui? O rapaz aqui, ó. O rapaz aqui tava com a moto pegando, dando fumaça, aí eu parei pra ver, pra ajudar o rapaz. Maravilha, eu vou estar revisando aqui os senhores aqui, viu, rapidinho. Tranquilo. Se dentro dessa moto tiver alguma coisa, eu mato aquele madraque, velho. Moto é do senhor, passou um cara. Não, essa moto aqui é do meu amigo, senhor. Seu amigo? Sim, senhor. O meu falou que ia por isso dentro da favela, mano. Tá com o documento dela aí certinho? Sim, senhor, documentar. Qualquer coisa eu ligo pra ele e vem aí. Show, tá tranquilo os dois aí, ô. Estranho, né, mano? Aqui na moto aqui, viu? Sim, senhor. Tô pedindo pro senhor, tá.
tá erguendo a... Como chama isso aqui? Esqueci o nome, é... Viseira. A viseira? Ah, viseira. Não, tira o capacete, Tom. Tá confundido com o retrovisor. O óculos também, doutor? É que isso aqui é bom por causa do sol. É... O óculos não. É mais da areia aí, né? Entrar no olho. Trouxa. O senhor estava indo pra onde aí? Uma pergunta? Não, eu tava indo reto aqui, doutor. Eu tava indo reto pra lá, pra cima. Aí passou um cara de moto aqui, bateu na minha moto aqui, ó. Machucou minha perna, raspou na minha perna. Você já chamou o mecânico aí já ou não? Não, aí o cidadão aqui veio me ajudar aqui, ó. Sim, aí foi a hora que o senhor chegou. Tem nem 15 segundos antes que chegou aí. Maravilha, então faz o seguinte, pode chamar o mecânico aí, só encosta ela ali um pouquinho ali pra debaixo da árvore ali, para que dá pra colar aí, eu falei pra não correr outra acidente aí. Não, acabou de acontecer isso aqui, senhor, a gente não acha. Mas o senhor falou que tá a perna tá machucada aí também, quiser ir no hospital. Pô, machucou minha perna. É o melhor, hein. Se quiser eu volto aí e te deixo lá, vocês que sabem. Passar lá no hospital lá e tal, dar carona pra eles. Mas e sua moto aí? Colocar a moto dele ali debaixo da árvore. Ah, o policial aí, como ele tá com a perna mais forte que a minha aí, ó, ele empurra pro cantinho ali, empurra, seu polícia. Vai lá, vai, empurra aí. Sou trouxa do caralho. Ah, essa aqui funciona, essa aqui. Você tá funcionando? Tá. Essa aqui tá. Pode ir, ô policial? Levar ele lá? Ué, pode ir, se for levar ele lá no hospital, pode ir. Sim, sim. O mecânico também, pode chamar, não tem problema. Legal, pô, bora lá então. Tá tudo tranquilo. Provavelmente pro cara aqui é lá. Vai lá, pro hospital logo, antes você cai aí no chão. E aí, ele se abraçou e tá ligado? Que ele só vai fazer trampo e aí, tá ligado? Falou, doutor. Seu trouxa do caralho. Aí a gente vai lá. Nossa, mano, olha o helicóptero em cima da favela, velho. Cê é louco, mano. Tá muito vigiado a favela, mano. Muito obrigado aí, viu, velho. O cara passou de moto aqui, raspou na minha perna. Trouxa, não era pra ter pegado você, mano. Ele arrancou meu dedão. Pode crer. Caralho, mano, olha aquilo ali, velho. A polícia em cima da favela, mano. Não dá pra pegar essa não, velho. Vai ser hoje não, guys. Eles estão muito ali em cima da favela, mano. Mano, o que tá dando aqui? Rapaz, a favela ali tá bem vigiada, hein, mano. Tem vários policiais, helicóptero, velho. Cê é doido, fui passar ali, moro ali, tá ligado? Eu moro ali na casa azul que tem lá. Sei, também sei. Não tô sabendo de aí, nada, não, fui passar ali, o policial ali botou a arma em mim e falou que eu ia tomar tiro se eu ficasse passando ali. Eita, eu tava indo na minha casa, rapaz. Sei lá. Policial, eles pegaram, acho que aquela favela ali e agora é deles, né? Morador não pode não. É, mano, cê é louco. É osso. Aí é difícil. Eu acho que eu vi pelo menos uns 7 ali na favela, né, mano? Deve ter uns 7 ali, não tinha, mais ou menos? Ah, só de viatura ali, acho que tinha umas 5 e um L, né? 5 viaturas tinha mais ou menos ali em um L, caralho, é foda. É o L, né, mano? Tô falando pros caras aqui. Deve estar escondendo o presidente aí, gente, só pode. Mano. Deve ser, seu trouxa. Tá fazendo uma parada, agora tem que fazer outra, mano. Calma aí, guys, já volto com vocês, deixa eu levar esse idiota ali e já volto. Guys, chegamos aqui no motoclube, mano. Vamos ver aqui a parada, tio. Ah, estão desmanchando aqui, filho. Você é louco, é? Vamos ver. Estão desmanchando a pecinha aqui. Cadê? Aqui, ó. Não, o cara já tá desmanchando a parada? Eu acho que já, tá lá. Tá lá onde, tio? Cadê o cara? A moto tá aqui. Não, isso aí é o do mal, ó, que nós vai desmanchar. Ah, tá, porra. Caralho, que susto, velho. Por que você tá deitado aí, igual um trouxa? É por causa que eu tô com dor nas pernas, mano. Olha essa guaritinha aqui. Meu Deus, mano. Caralho, sim, tio. Eu vi um cara saindo de moto. Vambora, cadê o cara, mano? Vamos esperar aqui, tio. O cara foi lá desmanchar a motinha, vamos ver quanto que vai dar, mano. É que teve outra atualização, guys. Outra atualização. Aí, guys, vamos ver quanto que vai dar isso aqui. Os caras chegou aí, pá. Qual é? Opa. Bom, quem que é o convidado aí? Quem trouxe foi o de camisa branca. Ah, você tá junto com eles? Sim. Nós três, nós três de lado, bagulho. Rapaziada, tá comigo aí. Pra quem que eu vou repassar o bagulho? Ele mesmo. Camisa branca. O corintiano ali? Exato. Consegui, corintiano. Vai lá, corintiano. Vai lá, mano. Tá surdo? Cara, tendo louco, tio. Você não quer falar com ele? Ele tá... Ele, o quê? Ele que encomendou as paradas. Encomendou o quê? Vocês encomendaram algum produto lá na favela, mano? Foi, chefão, beleza? Tranquilo? Opa, tranquilidade, irmão? É... Acho que não, mano. Não tô sabendo não, tá ligado? Pode crer, talvez acho que foi o outro lá então, deve ter encomendado. É, poxa. É que a favela ali também tem essa, né? Mas tem os produtos, tá ligado? Ei, chefão. Lembra de mim, né? Acho que sim, mano. Tô lembrando. Mago, lembra sim. Ah, sim, mano. Aí, ó. Deu jeito aí. Saiu da parada lá, agora tá certo aí, mano. Aí, ó. Papo reto, mano. Aí, caralho. Agora tá certinho, tio. Deixa eu ver se ele que pegou a parada lá.
Esse cara aqui era o que tava querendo tomar lá na Groove lá embaixo, que eu soltei ele, tá ligado? Nossa, isso aí faz dias já, cara. Nossa. Quanto é que deu? Deu uma melhorada e deu uma valorizada. Então você fica de olho aí. Quanto que deu? Vamos lá. Deu 10.200 em dinheiro sujo e 15.000 em dinheiro limpo. Calma aí, mas... Ah, era pra você falar com o cara vazou, mano. Agora leva aí, vocês dois nessa moto, eu vou nessa aqui, tio. Isso aqui é lerda. Porra, os caras foram pra lá e ia falar o negócio da encomenda que eles fizeram, mano. Vambora. 25 mil é bom, não é? Ah, 25 mil tá... É porque a moto que não pegou não vale tanto, assim. Mas imagina pegar um Supra, uma Ferrari... Aí sim, deve chegar uns 50, 70 mil. Esse Bitcoin não tá valendo a pena, direitinho. Tô ligado. Sai aí, vai, fica junto, não. Vai, mete o pé. Cuidado aí, mano. Cuidado que tinha polícia pra caralho aí, mano. Se eu tivesse pego aquele Supra de novo, daria, acho que, 100 mil, mano. Boa. Só que você é boa. Guys, é o seguinte. Espero que você tenha gostado do vídeo. Deixa aqui like, inscreve no canal, ativa o sininho, mano. É verdade. Semana que vem a gente vai tentar retomar essa favela, velho. Não foi hoje, tá ligado? Tá na favela guardar, né, mano? Vocês vão na favela mesmo, mano? A polícia vai estar lá, velho. Tem o que fazer? Vocês são burros. Eu falei pra você que tá cheio de polícia aí nesse lugar, mano. Mas nós não... O dinheiro sujo não tem como eles saber, né, mano? Ah, então vai nessa aí. Vai lá. Guarda lá, mano. Guarda lá com sua casa, lá. Vai. Puta que pariu, que bicho burro, velho. Então valeu, falou, até o próximo vídeo, mas vamos ver o que vai acontecer semana que vem, mano. Fui, tio. E antes de terminar o vídeo, deixa eu mandar um salve aqui para os últimos membros do canal, que é o ChapaFF 2 meses, que é o Vimpolegate 01 dia, Bielzão 1 dia, Leg Mafioso 2 meses, SR Marcola 3 dias, PHZFF tem 3 dias que virou, e Irã Burman 5 dias, Sats, Kamikaze Game, Leopoldo Neto e Yuri. Esses são os últimos membros do canal. Agora os 10 primeiros comentários. Dark Player, Iraque HS, Jadson Martins, Lucas Nicioli, Robson, Luiz Fernando, Super S, Jean Silva, WS Games, Dark 56, Gabriel Cadu, NC Ri Gustavo, Sidney Pereira Lima, Mikael, Leonardo Mataruni, MRQE, Flips Rider, Gon, Yuri Lopes, Lorde Go, Anderson Lencourt, Dark, Patinho Feio, JV3K. Esses são os últimos comentários aí. Dos três, esse foi de 3 vídeos, então deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho. Não conhece o Discord do canal, discord.gg/Toninho da Silva aí, parceiro oficial do Discord, demorou? Entra lá que a gente conversa lá, demorou? Falou, fui!